addirittura ci prova da tre quarti di campo. Vediamo quello che succede. Il tiro, splendido, splendido gol, fantastico gol di Roberto Carlos. È rimasto veramente di sale Barthez, immobile su questa punizione con taglio esterno sinistro. Aí vem Verde mais uma vez, olha o cruzamento na medida, era pro Suárez, tenta de cabeça, ainda dá pro Roberto. Gol! Vai mandar dali, hein? Ele pega pesado, tomou grande distância, partiu uma bomba, gol! Atacando, mandou Emerson sair dali. Partiu Roberto, perna esquerda, uma bomba! Gol! Mancuso. Roberto Carlos, lá do outro lado. Acredita, racha, ganha a parada com muita raça. Roberto Carlos bate forte! Entrou, hein? Entrou, é gol! Gol! Autoriza o árbitro. Partiu Roberto Carlos. Perna esquerda. Gol! Emi gönderecek bakalım. Carlos, Carlos vuruyor. Dördüncü gol. Karşılaşmada 40. dakika. Roberto. Gran técnica individual. Aquí viene el centro de Rivaldo, la saca Dion Burton. La busca Fuller, parecía falta. Ley de ventaja para que le pegue Roberto Carlos. ¡Gol! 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 Ronaldo, el هدف بالنسبة له مهم. ولروبرتو كارلوس أهم كما ذكر الكرة خادع ثاني في الشتاء والبرد القارس لساو باولو الكرة خادع روشيرو Ezequiel não pegou. Pegou Marcelinho. Chegou Roberto Carlos e chegou inteiro, hein? Edmundo tá na frente pedindo, tá impedido Edmundo. Roberto bate! Comes with a bounce for Kasaka. Yeah. A fantastic goal from Roberto Carlos. It flew in. Well, the mistake was well and truly punished. And a brilliant start for Brazil. Jorge Henrique bate curto pro Ronaldo. Tá na área, vai rolar para trás. Pro Roberto Carlos, pé esquerdo, uma bomba! Duas derrotas do Rio Claro e do Ituano vão rebaixando o Ituano. Danilo, pro Roberto Carlos, ganhou na área, pode bater! Gol do Corinthians! Roberto Carlos, aos 22 do segundo tempo, um golaço! Corinthians 4-1. Roberto Carlos, Beckham, Zidane. Beckham a... dilapidado ya, bastantes opciones en lanzamientos directos, ahora puede ser Roberto Carlos quien lo intente, inicia la carrera, la pega, gol. El segundo del Real Madrid. No ha habido tiempo material para que reaccionara Calatayud, encontró el sitio, encontró... Cheio de vontade, encara a marcação. A marcação de Redondo, com Rivaldo, bonita a finta de Bebeto em cima do Desaí. Lindo lance para Roberto Carlos, Rivaldo pelo meio, gol! A pré-temporada muito forte em Itu e fez isso, gol olímpico! Gol! You match. Roberto Carlos. Keijman. Roberto Carlos, Puchalaca! E que segundo gol, Fenerbahçe 20 maçã.
Cortou a barreira, passou o Maurílio, partiu o Roberto Carlos, atenção, uma bomba! Gol! Passa agora pelo Alex Carlos. Está ali, bate. Certo, eles conseguem. Gol! Parado Claudio Flores. Ya esperaba Mijatovic por si acaso, pero optó por el disparo Sabio. El remate y el golazo. Acaba de marcar un gol de cabeza Roberto Carlos y eso es noticia. Fantástico el gol, fantástico. Ha tenido que agacharse para desviar en un toque perfecto de cabeza hacia el...